está acontecendo de novo? O redemoinho. Hermes. Não tema. A grande máquina não vai abandonar mais ninguém. Está partindo. O viajante está partindo. Os satélites. Hermes. Não faça isso. Se você se importa com o nosso povo, se ainda resta alguma coisa no seu coração. Faça-o sentir a sua dor. Ah, chegou a hora. Orris. Adeus, Vermelho. Porque não tem mais pra onde fugir.